quando li. Israel, minha primeira pátria, que a segunda é a Bahia. Desertos se transformam em jardins, em pomares, em fontes, em riquezas. E não é por milagre, não. É obra do homem e da tecnologia. Você, meu brasileiro, não acha que já é hora de entender aquela brava gente fugindo à caridade de ocasião e ao vício de esperar tudo na oração? Jesus disse e sorriu. Fiquei calado, fiquei, confesso, muito encabulado. Mas pedir sempre ao bom amigo é balda que carrega aquele comigo. Disfarcei e disse: escuta, meu velho, vamos falar de um outro assunto mais sério, mais urgente. Meu coração agora está no México, batendo pelos músculos do gesto, a ronha de Pelé, a cuca de Zagallo, a calma de leão e tudo mais que liga. O meu país é uma bola num campo e uma taça de uva. Escute aqui, irmãozinho, dê um jeito de fazer que essa taça, com um milagre ou sem ele, nos pertença. Pois, do contrário, ficará a nação tão maligônica, tão roubada em seu sonho e seu ardor, que não sei como fecho minha crônica. Que lance extraordinário. Aumentou meu salário e custo de vida vário, bem acima do ordinário. Por milagre monetário, deu um salto planetário. Eu não entendo o noticiário. Sou um jovem operário, escravo de ponto e horário. Sou Caxias voluntário de rendimento precário. Nível de vida sumário, para não dizer primário. E serzido vestuário. Não sou nada perfilado, muito menos salafrário. É limpo o meu prontuário. Nunca avancei o erário. E meu sufoco diário de emudecido canário. Navegante solitário, sobre o peso tributário. Eu não acho vocabulário para um triste comentário. Ó, que lance extraordinário. O aumento do salário aumentou o meu calvário. Vou fazer agora um poema de uma pessoa muito importante para mim, que é o Paulo César de Oliveira, o PC, aqui de Paranavaí. Junto com o tio Torrente, formou o Gralha Azul, um dos expoentes da nossa cultura mais importantes aqui de Paranavaí. O seu Paulo, no final da vida, enquanto ele estava no Gralha Azul, ele foi um homem que se especializou em cantar as coisas bonitas da nossa terra, né? Ele falava do Rio Paraná, dos nossos animais. Mas quando ainda poeta, aos 23 anos, ele era um homem que falava da morte, das coisas feias da vida. E esses dois lados me encantam, essa coisa que o poeta é capaz de ir e visitar, a beleza e o feio, a tragédia. O sim ou não. O morto. Eu cismo em subir num andame qualquer. Se caio, arrebento o bronze que o asfalto contém. Se subo mais, esmago o ferro que o ar impera. Eu cismo em cantar qualquer canção. Se me afogo no meu canto, sinto o aço das cordas de metal sufocando a minha voz. Se consigo devagar no canto meu, vejo o encanto pungir na aurora, sem encanto. Se cismo em viver a vida toda, pelo menos sinto o asco da avenida putrefante que atropela a minha vida em outro corpo. Se morro, minha sepultura é concreto armado, no meu único sonho esperançoso. Se temo a esquecer da morte, a vida, com um nome lindo, se faz amarga, como amargo é o fel que o ferro espalha. Se cismo derradeiramente a chorar, o meu choro cai como chumbo e alivia minha dor. Mas não se cai o choro meu. Minha alma dispara um tiro certo nas entranhas do meu pensamento, e eu cismo a insistir no sim ou não, sozinho. Não serei o poeta de um mundo caduco,
também não cantarei o mundo futuro. Estou preso à vida e olho meus companheiros. Estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles considero a enorme realidade. O presente é tão grande. Não nos afastemos. Não nos afastemos muito. Vamos de mãos dadas. Não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Não direi suspiros ao anoitecer à paisagem vista da janela. Não distribuirei entorpecentes ou cartas de suicida. Não fugirei para as ilhas, nem serei raptado por serafins. O tempo é minha matéria. O tempo presente, a vida presente, os homens presentes. Mãos dadas do Drummond de Andrade. Quem já nasceu azarado vive de mal a pior. O seu mamoeiro é macho, não cai priar no quixó. Mesmo mandando o plano, cai dentro do brocotó. Ninguém tira a mandinga, ninguém tira o catimbó. Nem mesmo os feiticeiros lá das matas do Codó. De tudo que eu estou dizendo a prova, veja só. Num dia de sexta-feira, eu vi Tereza Potó com seu vestido de chita, enfeitado bem e o rosto cheio de pó. Aí Tereza Potó se encontrou com o Siridó. Mas Siridó era tão feio como ele só. Tinha um cabelo assanhado, parecia um sanharó. O braço todo enjambrado, todo cheio de nobró. Os olhos da cor de brasa e um lubinho no gogó. Mas Tereza se agradou e começou o xabó. Ela perguntou, você me quer? Ele respondeu, eu quero você todinha da cabeça mocotó. E dali saíram os dois para dançar um forró que havia naquela noite na casa do Zé Tingó. Na latada da palmeira da terra subiu o pó. Tereza Potó já estava molhadinha de sua, mas mesmo assim dizia, não tem coisa mais melhor. Depois comprando passagem no carro de Zé Jacó. E saiu de Iguatu para se casar no Icó. Mas porém para aquelas bandas perto do Açu de Oró, o carro faltou o freio e caiu num cafundó. Por riba de pau e pedra foi o maior torototó. Morreu logo um motorista chamado Zé Jacó. E morreu Tereza Potó e morreu Siridó. O namoro deles dois se acabou tudo no... A nossa região é uma região nova, né? Se a gente olhar para a história do mundo, a gente vê cidades com 1.000, 2.000 anos, 500 anos. As nossas cidades têm 40, 50, 60 anos. E houve uma abertura dessa região. E essa abertura, pouca gente se fala das tragédias que aqui aconteceram. Eu vou declamar agora 2 poemas que dizem um pouco dessas tragédias que aconteceram aqui na nossa região, em especial do povo Chetá, que foi um dos maiores genocídios que aconteceu no Brasil nos últimos tempos e que aconteceu aqui, no quintal da nossa casa, e que pouco é lembrado e que pouco é falado. Então, eu começo com um poema do PC também, que é o Desquerer. Enterraram um caboclo no chão. O caboclo queria viver. No chão, enterraram um caboclo, mas caboclo não queria morrer. Jogaram terra na cara do caboclo. O caboclo queria sorrir. Jogaram terra na cova do caboclo. O caboclo queria partir. Rezaram Pai Nosso por caboclo. O caboclo queria Ave Maria. Enterraram o caboclo no chão e voltaram para casa a dizer: caboclo gostava da guerra, caboclo não queria morrer. E como tantos caboclos desses que morreram vários do povo Chetá. Então, meu senhor e minha senhora, preste atenção ao que vou lhe contar, porque no Paraná a história mais triste não há do que a saga do povo Chetá, que até os anos 40 houveram de aqui habitar, sem os brancos nunca encontrar, mas foram eles chegar para as terras tomar, as aldeias queimar, as mulheres estuprar e as crianças sequestrar. Em busca de paz, as tribos começaram a vagar, mas só havia tragédia por lá. Não importava se sul ou norte,
Em tudo se via a face da morte. A seca que o pasto secou, a mina d'água que com a água acabou, as caças que a espingarda mingou. Para os chetás não adiantava ser forte, não havia outra sorte. E na clareira o corpo tombou, o grito o matabafou. E para cada gota de sangue que no chão pingou, 4 pés de boi pisou e 1 pé de café brotou. Nem assim a ganância cessou, o extermínio só aumentou. E em uma década ele se concretizou. Pouco ou nenhum chetá restou. Mas os fantasmas continuam por lá. E às vezes vêm se vingar, trazendo a geada para queimar o café, a seca para secar o pasto, ou arando o solo com erosões. E fazem isso para nos lembrar que na terra, enquanto a ganância reinar, ninguém vai prosperar. Eu vou lhes dizer um poema do T. Lawrence. Esse personagem se tornou muito conhecido num filme que se passou no início dos anos 60, chamado Lawrence da Arábia. Fala desse personagem. Se tratava de um oficial inglês que foi designado para treinar alguns povos do Médio Oriente na revolta contra os turcos, o que ficou conhecido como a revolta árabe. E esse poema, então, T. Lawrence, que além de guerreiro era um poeta extraordinário, escreveu para a sua amada. O poema se chama Para S.A., que eram as iniciais da amada do poeta. Então o tema é esse amor que ele tinha e também, né, essa revolta árabe que ele liderou. Porque te amava, enfeixei vagas de homens nas minhas mãos, e em estrelas escrevi nos céus o meu desígnio de te conquistar a liberdade. Palácio de 7 pilares, onde teus olhos brilhariam, talvez por mim, quando voltássemos. A morte então parecia seguir-me como escrava, até que me aproximei e te vi esperando. Sorriste-me, mas ela correu avante, ciosamente aflita, e assim te arrebatou para a sua quietude. O amor exausto apalpou tímido o teu corpo. Breve prêmio nosso por um momento, antes que a branda mão da terra explorasse tuas formas e em seguida devorasse a tua substância. Pediram-me que nossa obra, casa inviolada, eu a erguesse em memória de ti. Mas, para melhor a exaltar, despedacei a inacabada e agora lembranças furtivas se conjugam e serpenteando, se infiltram nas ruínas, nas sombras do dom que me deste. Boa noite. O primeiro poema que eu declamei, Salário, do Drummond de Andrade, e a Teresa Potó, que casou com o e tomou, tá? É do poema do Patativa do Celeste, grande mestre da cultura popular brasileira, como vocês sabem. E esse poema que eu vou declamar chama-se Singularidade, e eu tive o prazer de declamar ele em 78 no FEMUC, no Cimiro Branco. Eu acho que eu ainda lembro.
Nesta solaridade busco apenas o sol. Nesta vitalidade perlustro apenas a vida. Eu sou a mão espontânea sem os nervos da agressão, a cabeça pensante que não se pôs em leilão, o amor esquecido que se negou a morrer. Enquanto boquiabertos e estupidamente alegres, eles olham as máquinas pulsantes, eu enternecido choro. Onde os irmãos? Onde os seres humanos? E se o amor não vier porque os olhos lúbricos, metalizados, fizeram-no invisível, hei de desintegrar-me numa tarde de sol, abraçado a um cão vadio ou beijando areia morna, porque eu atingi a solaridade e busquei apenas o sol. E eles que somente aprenderam a comprar, a vender, a fingir e a temer, dirão em sua imbecilidade que a morte do louco seria ótimo tema para um quadro surrealista patético. E tudo assim porque eu atingi a solaridade e busquei apenas o sol. Apenas o sol. Eu vou fazer um poema agora, talvez o maior poema da língua portuguesa, na minha opinião, que é o Fernando Pessoa. Esse daqui é de um dos heterônimos dele, que era o Alberto Caeiro. Ao contrário de um pseudônimo, o heterônimo, eu estou aqui com uma turma de letras, não preciso explicar isso, mas o heterônimo tem em si uma personalidade, né? Ele é diferente de um pseudônimo, em que o autor simplesmente muda o nome. Os heterônimos não, eles têm personalidade, maneira de escrever, vida própria. E o Caeiro era o heterônimo do Pessoa que falava da natureza, que vivia no campo, que nasceu na cidade grande e viveu no campo, na vida simples. E era isso que esse homem apreciava. E era através desses olhos que o Pessoa escrevia. O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem muitos navios e navega nele, para além disso, e na memória daqueles que veem tudo que lá não está, a memória das naus. O Tejo nasce em Espanha e encontra o mar em Portugal. Toda a gente sabe disso, mas pouca gente sabe de onde vem o rio da minha terra, para onde ele vai. E por isso, porque pertence a menos gente, é melhor e maior o rio da minha aldeia. Para além do Tejo, a América, o mundo e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém sabe o que há para além do rio da minha terra. Quem está ao pé dele, está só ao pé dele. Vamos fazer em conjunto um poema de cordel do Tatativa de Asseré, Festa de Eleição. Vamos fazer com o completo. Tu começa ou eu começo? Seu doutor, para nossas bandas, quando é dia de eleição, o candidato é que manda dar comida e condução. E todos que vão votar comem a terra e punar carne de porco e pirão. Aqui só tem dois partidos, é governo e oposição. Os outros desconhecidos, o cabra queira ou que não, tem que escolher um dos dois para poder votar depois no dia das eleições. Porém, nenhum deles presta, não se conhece esses homens, estão vendo, não é para ver, para tirar a barriga da fome. Depois vota por votar, aqui do voto que a gente dá, só se aproveita que come. Foi por isso que Vicente, nessa última eleição, comeu de ficar doente, carne de porco, pirão, sarapaté, chouriço, e a dispôs com sacrifício, foi votar na oposição. Mas quando chegou a hora dele para arrumar votar, o pobre quis lá fora para poder se aliviar. Mas o tal do presidente começou a chamar Vicente, mandando logo entrar. Disse a ele, assim seu nome aqui neste papel. As depois entra na cabine e vota lá em quem quiser. Não precisa afobamento. Mas não demora lá dentro, porque os outros também querem.
Aí Vicente assinou que tinha que assinar, e se está sendo idoso, não puder nem falar, mostra o título, se aprevine e fecha a porta da cabine e daí começa a voltar. E o presidente da mesa mandando o povo calar. Toca esperar por Vicente. Toca Vicente acostar. Já fazia uma meia hora e o pessoal de fora se danou a reclamar. Como é, seu presidente? Eles também votam, vota. Disse o outro, vamos embora. A urna é só para Vicente. O resto do presidente não bota nem para fora. E para não haver mais revolta, vai depressa o presidente bater com força na porta da cabine de Vicente. Às dispões de muitas batidas, uma voz grossa, exprimida, a respondeu: Tem gente! Eu tenho um carinho muito grande por esse poema que eu vou fazer agora, e acho que muitos de vocês conhecem, e tenho certeza que aqueles que não conhecem vai assim, se encantar com a riqueza poética do Patativo da Seré, que é o mestre dos mestres, né, professor? Poeta, cantor da rua que na cidade nasceu, cante a cidade que é sua, que eu canto o sertão que é meu. Se aí você teve estudo, Deus aqui me ensinou tudo sem de livro precisar. Por favor, não mexa aqui, que eu também não mexo aí. Cante lá que eu canto cá. Você tem educação, aprendeu muita ciência, mas das coisas do sertão não tem boa experiência. Nunca fez uma palhoça, nunca trabalhou na roça, não pode conhecer bem, pois nessa penosa vida só quem provou da comida sabe o gosto que ela tem. Para a gente cantar o sertão direito, precisa nele morar, ter almoço de feijão, uma janta de mugunzá, viver pobre sem dinheiro, trabalhando o dia inteiro, socado dentro do mato, de abragata com moleque, pisando em riba do estrepe, brocando a linha de gato. Você é muito ditoso, sabe ler, sabe escrever, pois vai cantando o seu gosto que eu canto meu padecer. Enquanto a felicidade você canta na cidade, que no sertão enfrentou a fome, a dor, a miséria. Para ser poeta de velha precisa ter sofrimento. Sua rima, ainda que seja bordada de prata e ouro, para a gente sertaneja é perdido esse tesouro, porque você não conhece a nossa vida aperreada. E a dor só é bem cantada, cantada por quem padece. Só canta o sertão direito, com tudo quanto ele tem, quem sempre correu estreito, sem proteção de ninguém. Coberto de pressão, suportando a privação com paciência de Jó, puxando cada enxada na quebrada e na chapada, molhadinho de suor. Mas, porém, não inveja o grande tesouro seu. O livro de seu colégio onde você aprendeu. Pra gente aqui ser poeta e fazer rima completa não precisa professor. Basta ver no mês de maio, um poema em cada gaio, um verso em cada pulô. A sua rima é uma mistura, é um tal sagapaté que quem tem pouca leitura, ela mais não sabe o que é. Tem tanta coisa encantada, tanta deusa, tanta fada, tanto mistério e condão, e outros negócios impossíveis. E eu vou cantando as coisas visíveis do meu querido sertão. Canto a flor, o sabróio, todas as coisas daqui. Mas para todo lado que eu olho, vejo um verso se bulir. Se às vezes anda nos vales atrás curar meus males. Quero reparar para a serra, assim foi para cima, vejo um dilúvio de rima caindo de riba da terra. Mas é tudo rima rasteira, tem fruta de jatobá, fulô de gameleira, foi de trapear, o canto do passarinho, a poeira de um caminho quando a ventania vem, pois você já está ciente. Nossa vida é diferente e nosso verso também. Repare que diferença existe na vida nossa. Enquanto eu estou na sentença trabalhando em minha roça, você lá no seu descanso, fuma seu cigarro manso, bem perfumado, sadio. Eu aqui já tive a sorte de fumar cigarro forte, feito de pai de milho. Você, vaidoso, faceiro, toda vez que quer fumar, puxa do bolso o escreve mais bonito metade. E eu que não posso com isso,